Olá, quarto ano B. Vamos para mais uma aula de matemática? Muito bem. Hoje eu quero falar com vocês um pouquinho sobre a adição. Antes de entrarmos para a correção das páginas 11 e 12, eu quero primeiro chamar a sua atenção para algumas questões aqui desta continha aqui, deste cálculo matemático que usa a adição, o cálculo de mais. Bom, observe que aqui eu tenho algumas quantidades. Eu tenho 342, eu tenho 513 e aqui eu tenho 111. Vocês sabiam que cada quantidade dessa daqui, nós damos um nome para cada quantidade dela? Pois é, aqui nós chamamos de parcelas. Vamos contar quantas parcelas eu tenho aqui? Então, aqui eu tenho 342 é uma parcela, como ela está aqui em cima, eu vou chamá-la de primeira parcela. 513 é a segunda parcela. 111 é a terceira parcela. Quando eu coloco as parcelas sempre respeitando aquela ordem de numeração, estão lembrados? Unidade embaixo de unidade, dezena embaixo de dezena e centena embaixo de centena, certo? Aqui eu só tenho três parcelas. Não importa a posição dessas parcelas, ela aqui sempre vai ser a parcela que eu vou somar, que eu irei calcular. O resultado dela, quando eu faço o cálculo que eu junto, que eu somo todas essas parcelas, eu tenho aqui o resultado dela. Então, eu tenho aqui 1 mais 3 e mais 2. 1 mais 3, 4, mais 2, 6. Aí, eu venho para a dezena. 1 mais 1, 2, mais 4, 6. Já achei a dezena. Agora, eu vou procurar o resultado da centena. 1 mais 5, 6, mais 3, 9. Então, quando eu junto, eu calculo, eu somei, eu adicionei essas três parcelas, eu consegui aqui o resultado dela, 966. E sabe como é que nós chamamos o resultado de uma adição? Nós chamamos de soma. Então, juntando isso aqui, eu tenho esta soma de 666, ou total. Então, aqui, 966 é o total. Então, é correto dizer que 966 é uma soma. 966 é o total dessas parcelas. Sobre as parcelas, eu ainda quero dizer que podem ser apenas duas parcelas. Se eu quisesse somar só até aqui, ó, 342 mais 513, eu teria só duas parcelas, primeira e segunda. Neste exemplo, eu coloquei três parcelas e já achei a soma, já achei o total, que é o resultado desta operação matemática, deste cálculo. Professora, e para fazer cálculos da adição, só podem ter duas ou três parcelas? Não. Podem ter até 10 parcelas ou a quantidade que for. Quando nós temos muitas parcelas, então a gente busca outras somas para estar resolvendo mais rápido, tá bom? Mas eu poderia ter quatro parcelas aqui, cinco, seis, 15 parcelas, não teria problema. Eu gosto, se eu tiver muitas parcelas, eu gosto de dividir, sei lá, até no máximo cinco, cinco e cinco parcelas. Se eu tivesse 15 parcelas, eu juntaria 5 parcelas, acharia a soma. Mais 5, a soma, e mais 5. Depois eu juntaria todas as somas, faria parcelas e acharia o resultado total. Isso se eu estiver calculando mentalmente. Numa calculadora, a gente pode fazer tudo de uma vez só. Não teria problema nenhum. Entenderam? Então, para se fazer adição, eu posso ter quantas parcelas aparecerem. Não há problema, certo? Agora, outra informação importante que eu quero falar com vocês sobre essas parcelas da adição. Observe, a primeira parcela, a segunda e a terceira. Se eu mudar a posição delas, vamos imaginar que eu vou trocar aqui de lugar a terceira parcela, eu vou trocar para a segunda,
Aí vou colocar a primeira aqui na terceira. Vamos fazer para ver se vai mudar o resultado? Será que o resultado será o mesmo? Vamos tentar? Então, observa aí. Vou mudar a posição, as posições delas, tá bom? Então, eu tinha aqui. Muito bem, aqui eu mudei a posição, as posições das parcelas. Vocês perceberam que eu inverti? Essa aqui, que era a terceira parcela, foi para a primeira. Troquei aqui e troquei aqui. Vamos fazer o cálculo? Olha só. 3 mais 2, 5. Mais 1, 6. 1 mais 4, 6. Mais 1. 1 mais 4, 5. Perdão. 5 mais 1, 6. 5 mais 3, 8. Mais 1, 9. Percebeu que mesmo mudando as posições das parcelas aqui, o resultado deu o mesmo? A soma e o total foi o mesmo? 966? Você sabe por quê? Porque na adição não faz diferença a gente mudar a posição das parcelas. Na subtração, pro, eu posso mudar? Não pode. Na adição, não pode. A maior fica em cima e a parcela menor fica embaixo. Sabia disso? É, na multiplicação já é outro esquema. Na divisão também, que vocês vão aprender ainda esse ano, certo? Então a gente está falando apenas de quê? Da adição. Somente na adição a gente pode trocar a posição. Você sabe por quê? Porque nós chamamos isso de propriedade comutativa. Ou seja, é comum, não há diferença mudando a posição. Não vai mudar, vai ficar tudo em comum. Então, nós dizemos que aqui existe a propriedade comutativa. Não esquece disso, porque agora a gente vai fazer as correções percebendo e observando a posição das parcelas. Tudo bem? Outra coisa que a gente pode estar vendo e é comum a gente ver é que as parcelas, elas, quando a gente vai calcular, nessa posição assim, que muita gente dizia assim, vamos fazer a continha em pé, na posição vertical. É comum a gente ver nos livros, por exemplo, ó, 111 mais 342, segunda parcela, né? Mais 513. É igual a 966. Então, o que que a gente fala? Olha, aqui é uma parcela e outra parcela. Então, nós chamamos de parcelas, certo? Agora, o resultado dela aqui, ó, quando você soma, que dá 966, tá pequenininho aqui, então eu vou escrever bem pequenininho aqui, 966. Esse aqui a gente chama de soma ou total. Qualquer um tá certo. Tanto na posição vertical ou na posição horizontal, deitado, nós chamamos sempre cada uma dessa daqui de parcela. E o resultado sempre vai ser a soma ou o total. Combinado? Vamos para a correção agora. Pronto? Vamos lá? Primeiro quero que você observe essa imagem. Tá no seu livro, na página 11 de matemática, certo? Eu acabei de explicar. Você me viu falando, explicando a questão das parcelas. Você observa aí, na horizontal é a posição deitada. Então, a quantidade que eu tenho que somar, que calcular, nós chamamos de parcela. O resultado a gente chama de soma ou total. E lá na ponta, você tá vendo que ela está na posição vertical, em pé. Vertical quer dizer em pé. Em pé. Então, ali eu tenho as parcelas. Nesse exemplo aí, eu tenho duas parcelas, certo?
E aí, o resultado dela foi o quê? A soma ou o total. Não importa a posição, ou na horizontal ou na vertical, vai existir as parcelas e vai existir o resultado que a gente chama de soma ou total, tá bom? Bom, em seguida, tem aí um desafio para você, né? Esse quadro que tá aí agora. O que que tá escrito bem na última frase dessas do seu livro? Diz assim, ó. Localize nesse quadro aí, nesse que tá aí, localize as adições que têm as parcelas iguais e pinte com a mesma cor. Primeiro, o que que você vai fazer aí? Então você vai observar. Olha só, o meu eu já pintei da mesma cor. Eu tenho duas colunas. Na primeira coluna eu pintei as primeiras parcelas aí eu pintei de lilás bem clarinho. E tem 987 mais 347. Observe na segunda coluna onde eu tenho as mesmas parcelas, só que elas estão com as parcelas estão invertidas na posição contrária. Lembra que eu falei da propriedade comutativa? Porque não altera, é comum. Não tem problema. Se você somar, eu quero que você some e coloque o resultado aí, vai dar o mesmo. Se você já somou essas duas parcelas, tanto na primeira coluna como na última coluna, qual foi o resultado que você encontrou aí? Você consegue ver? Vou esperar você calcular aí. 987 mais 347. Deu 1.334. O meu tá respondido, não sei se você consegue ver. Mas essa continha eu não vou fazer, porque você já é capaz de fazer. Tudo bem? É só somar. Nessa primeira coluna aqui, eu pintei de verde. Eu tenho uma parcela aí, duas, 209 mais 981. Na segunda coluna, eu achei a mesma, que também elas estão na posição contrária. Eu tenho 981 mais 209. Você tá vendo ali? Somando, você vai somar e vai colocar o resultado. O meu resultado está ali, mas está pequenininho e eu vou falar para você. E você confere com o seu. Deu um total de 1.190. Conferiu aí? Ok, aí voltemos então para a primeira coluna. Eu tenho aí na terceira linha outras duas parcelas. 2.000, você está vendo? 345 mais 3.549. Você achou no outro lado, na segunda coluna? Eu já achei. Ela está na penúltima linha. Eu tenho lá, ó, ela mudou a posição. Ficou 3.549 mais 2.345. Já calculou? Você já conseguiu achar a soma ou o total? Quanto deu? 5.894. Então é isso que você tem que fazer. Você vai pintar as parcelas que você localizar. Pinta de uma cor, localiza ela na outra coluna e vai pintar da mesma cor como eu fiz. E depois você vai somar e colocar o resultado, como eu estou aqui te dizendo qual o resultado dela. Vamos seguir? Na quarta, aqui na primeira coluna, na quarta linha, eu pintei com rosinha aí. Tem duas parcelas, 1.349 mais 2.457. Olha ela lá, na segunda coluna e na segunda linha. Também com as parcelas invertidas. 2.457 mais 1.349. Calculou? Já achou a soma ou total? 3.806. Tenho certeza que você somou correto. Se você percebeu que não teve atenção direito, depois você faz de novo e compara com o meu resultado. Agora, eu pintei de azul aqui na primeira coluna, duas parcelas também, 14.059 mais 28.364.
Achou do outro lado? Eu já pintei de azul porque eu já achei. Ela tá na terceira linha, lá na segunda coluna. E qual foi o resultado? Quando eu juntei as parcelas, quando eu somei as parcelas, qual foi a soma ou o total? O total deu 42.423. Acertou? Parabéns! Sabia que você ia acertar. E agora, na primeira coluna, quase terminando, eu tenho aí, eu pintei de marrom, duas parcelas também, 450 mais 572. Achou ela lá na segunda coluna? Ah, também pintadinha de marrom, só que na posição contrária, por causa da propriedade comutativa, para você entender que mudando a posição da parcela não vai alterar a soma ou o total, que é o resultado. Qual foi o resultado dela? 1022. E a última que eu pintei aqui de amarelo, 14. Aí eu tenho três parcelas. Você observou que elas estão também na posição contrária, lá no, na outra coluna? Olha aí comigo. 14 é a primeira parcela, mais 28, segunda parcela, mais 65. Tem três parcelas. E eu achei lá. Pintei de amarelo, dá uma olhada. Lá tem, primeiro veio a parcela 65, depois mais 14 e por último mais 28. Três parcelas também nas posições diferentes que aqui, que na primeira. E o resultado qual foi? Isso foi o mesmo resultado das duas, deu 107, que foi a soma e o total. Tá aí, corrigida e explicada, e eu espero que. Tudo bem. Vamos agora para a página 11. Na página 11, olha aqui essa é outra imagem, tá no seu livro também, bem no início do seu livro. Tá escrito o que aí? Qual é o título? Diga aí. Por que nós temos essa seção no livro? Porque é hora de você falar o que você entendeu, o que você pensou. Então, qual é a pergunta para você pensar e falar? A menininha tá com o megafone aí falando, porque a gente não pode ter dificuldade, nem preguiça, nem medo, tá? De perguntar e de dar a nossa opinião. E agora é a sua vez de dar a sua opinião. Sobre o quê? O que você pode dizer sobre as parcelas e as somas nas adições que você pintou da mesma cor lá na página 11, aquele que a gente acabou de fazer? O que que você achou de tudo isso? O que que você entendeu e percebeu de diferente ali ou que deu igual ali? Pensou? Já criou sua resposta? Eu espero que sim. Bom, a resposta, existem várias respostas, mas não pode fugir desse assunto. Que você pode dizer que eu percebi que as parcelas podem mudar de posição, porém a soma e o total será sempre o mesmo. Essa é uma boa resposta. Eu vou ler a resposta do autor aqui desse livro. Vamos ver o que ele, como ele respondeu e você, como respondeu o seu. Ele respondeu assim, ó: as parcelas são iguais, mas estão escritas em ordem diferente. E as somas são iguais. Parecido com o que eu respondi, não foi? Bom, voltemos para a imagem aqui de novo. Tem aqui, como no seu livro, eu até marquei, usei o meu marca-texto, fiz um clique, eu quero que você também faça no seu livro. Leia comigo o que está escrito aí logo abaixo. Vamos ler juntos? O que você respondeu quer dizer que, mudando a ordem das parcelas, o resultado permanece igual? Então, foi uma excelente resposta. Sabe por quê? Aquilo que eu falei logo no início da aula, repeti agora também no exercício anterior e agora a gente vai ler de novo, porque, segundo parágrafo, essa é a propriedade comutativa da adição. Eu quero que você faça um clique nisso aí também. Em matemática, comutar, você sabe o que significa? Quer dizer que é inverter a posição. Então, a propriedade comutativa quer dizer você pode inverter ou mudar a posição das parcelas ou trocar de lugar os elementos que o resultado vai ser sempre o mesmo. Tudo bem?
Lápis na mão. Exercício. Vamos lá. E aí, vamos lá. Exercício número 1. Tem assim. Eu tenho a letra A, letra B e letra C. Nesse exercício 1, você vai fazer alguns cálculos, tanto na letra A, na B e na C. Quando você calcular a letra A, você vai colocar no parênteses ali, se é a letra C. Se você perceber que existe a propriedade comutativa, se você perceber que ali pode mudar a posição, houve mudança das parcelas iguais e o resultado não mudou. Se tiver, você coloca C de comutativa. Se você perceber que as parcelas não são iguais, ou mudaram e mudou tudo, ou mudou, ficou igual, ou mudou, enfim, se o resultado não for igual e as parcelas também não forem iguais, mesmo mudando, o que é que você vai dizer ali? Você vai colocar um N e um C, que quer dizer não comutativa. Tá bom? Eu respondi aqui já, só que como eu não tinha espaço, eu escrevi a palavra comutativa ou escrevi não comutativa para você conferir com o seu exercício. Letra A, tá aqui aí, ó. Alice e Camilo, primeiro foi, Alice e Camilo, eles fazem digitação de textos, eles trabalham. Ontem Alice digitou 12 páginas e hoje ela digitou 16. Então eu já percebi, olha aqui no meu, eu percebi que eu vou fazer duas adições. Primeiro eu vou somar as páginas da Alice, e depois eu vou somar as páginas do Camilo. Vou observar o resultado. Vou observar as posições de quê? Das parcelas. E vou perceber se está ali comutativa ou não. Então, observe que, juntando as páginas da Alice, que ela digitou 12 mais 16, quanto deu o resultado? Você está vendo aí? Deu 28 páginas. Já o Camilo, ele digitou ontem 16 e hoje 12. Fazendo a sominha, deu 28. O que aconteceu aí? Diz 12 mais 16 e o outro 16 mais 12. Houve ali a troca da posição, houve uma inversão nas parcelas, na ordem, na posição. Mas o resultado foi o mesmo, 28. Você também somou? Então, houve alteração? Não houve. Ali, então eu posso colocar a letra C de comutativa ou NC de não comutativa? De comutativa, letra C. Eu até escrevi aí do lado esta operação na letra A. A gente percebeu que houve a inversão e foi comutativa, a propriedade comutativa. Tranquilo? Ok, letra B. Na letra B, é outra situação, a casa de Augusto. Augusto, ele usou aí, ele pegou o resultado da água que ele usou em janeiro, em fevereiro e março. Então, tem três parcelas aí, ó. 18.325 litros, mas isso foi em janeiro. Mais 16.822 litros em fevereiro, mais 16.542 em março. Agora eu tenho três parcelas. Pode ser? Pode. Lembra que eu falei isso logo no início? Isso foi na casa de Augusto. E na casa da vizinha de Augusto? Vamos ver como aconteceu? Bom, em janeiro, a vizinha dele usou 16.822 litros de água. Em fevereiro, 18.325 litros de água. E em março, eles usaram na casa da vizinha 16.542. Observa aí a posição das parcelas da casa de Augusto e da casa da vizinha dela. São as mesmas parcelas? São. O que que aconteceu então? Houve mudança? Houve uma inversão. Mudou a posição, né? E o resultado foi o mesmo? Você também somou aí? Eu somei aqui. No meu, tanto na casa de Augusto quanto na casa da vizinha,
foram usadas 51.689 litros de água, somando aí o foi o total dos 3 meses. O que mudou então? O que mudou foi só a posição das ordens. Os meses foram diferentes da casa da vizinha, comparando com a casa do Augusto. É comutativa? Sim, então aí você pode colocar a letra C aí nessa questão, porque C de comutativa. Ah, e o resultado? Tem uma pergunta, né? Eu esqueci de falar a resposta da letra A. Eu vou terminar aqui de Augusto e eu volto para a letra A. A pergunta na casa de Augusto era: quem gastou menos água nesse trimestre? Quem gastou menos água nesses 3 meses? Como eles gastaram a mesma quantidade, então a resposta correta pode ser essa que eu fiz, ou você pode colocar parecida com a minha. A quantidade de água usada, ou consumida, ou utilizada nas duas casas foi igual. A letra A, eu esqueci de ler a pergunta e a resposta. A pergunta da letra A, da Alice e do Camilo, era assim: quem digitou mais páginas nesses 2 dias? Deu o mesmo resultado. Então, qual foi a resposta? Os dois, tá aí, ó. Até coloquei lá para você na imagem. Os dois digitaram a mesma quantidade de página nos 2 dias. E a letra C? Na letra C tem assim: Valéria fez 180 bombons na terça-feira. E na quarta-feira ela fez 190 bombons, Valéria. Já a amiga dela, a Vera, ela fez. Deixa eu pegar aqui. Ela fez 195 bombons na terça e 180 bombons na quarta. Nessa questão aí da letra C, observe as quantidades que Valéria fez de bombons, só tem duas parcelas. Observe a Vera, também só tem duas parcelas. Você observa alguma diferença? As parcelas são iguais? Elas estão na mesma ordem? Não. Elas estão em ordem diferente, a inversão aconteceu. Porém, as parcelas não são iguais. Você vai me dizer: mas Gê, eu somei e deu o mesmo resultado. Verdade? Quanto deu? Somando tanto os bombons da Valéria quanto os bombons da Vera, deu um total de 375 bombons. Mas as parcelas não são iguais. Se as parcelas não são iguais, então não é comutativa. O que você vai escrever então na letra C? NC, não comutativa. Tudo bem? Eu espero que você tenha entendido que só é comutativa quando as parcelas são iguais e elas só mudam a posição. E o resultado também vai ser igual. Nesse caso da Vera e da amiga dela, as parcelas mudaram de posição, mas elas não são iguais, mesmo com a soma e o total igual. Mas as parcelas não podem ser diferentes. Entenderam? Essa é a diferença. Muito bem! Agora, vamos para o último exercício da página 12, que é o exercício 2. Olha ele aí também na lousa. Tá vendo? Também ficou colorido. Era também para você pintar. Você ia observar aí parcelas, resultados, para poder perceber aí que elas podem inverter a posição e os resultados serão iguais. Então, olha só, tem duas colunas. A primeira linha eu pintei de rosa. Lê comigo aí, ó. 346 mais, você ia ter que descobrir que parcela você vai acrescentar aí, que vai dar 935. Olha na outra coluna. Qual dessas linhas eu tenho aí uma parcela repetida e o resultado vai dar igual? Na última, olha só, 589 mais 346, eu não sei o resultado. Se você somar, você vai achar o mesmo resultado que aqui na primeira coluna. Então, você já sabe o que você vai preencher.
Só tá faltando você colocar aqui na primeira coluna a segunda parcela, que é 589, para ficar igual à última aqui da segunda coluna. Facinho. Vamos lá. Aqui ainda na primeira coluna eu pintei de roxinho. Eu tenho 1.447 mais 6.592. Que resultado vai dar? É simples, você já soma, porque eu já tenho as duas parcelas aí. Somando, vai dar um total de 8.039. Então, tá muito fácil. Agora você vai para a segunda coluna. Olhando o meu, você já viu o roxinho ali. Eu tenho 6 mil, as parcelas estão invertidas, certo? Por causa da propriedade comutativa. Então, eu tenho na segunda coluna, na primeira linha, eu tenho 6.592 mais, que vai dar 8.039. Então, tá faltando o que aí? A segunda parcela que você pode achar aqui. Qual é? Vai ser, você vai colocar aí 6.000, já tem, você vai colocar 1.447. Então, se você observar a primeira, você consegue preencher o que está faltando na segunda. Se você observar a segunda coluna, você vai conseguir preencher o que está faltando na primeira coluna. É simples e tem que ter atenção. A preguiça tem que fugir de você. Ok, na última linha, vamos lá. E eu pintei de amarelo. Então, eu não tenho a primeira parcela, mas eu tenho mais 651, que deu igual a 1.449. Olha na segunda coluna, onde eu tenho o mesmo resultado de 1.444. Tenho lá, tá faltando uma parcela, mas eu tenho uma, a outra, a segunda, de 793. Você já viu que eu já pintei ali. Então, só pelo resultado, você vai colocar na primeira coluna 793 e na última lá você vai acrescentar a 651. É a segunda parcela que está faltando lá. E o resultado vai dar o mesmo, 1.444. Ok, por hoje é só e até a próxima aula. Eu espero que você já tenha feito e também aproveita, faz a correção. Se tiver dúvida, você pausa, volta onde você ficou com dúvida, pode perguntar para o papai, para a mamãe ou para alguém que está na sua casa que gosta e pode te ajudar, tá bom? E assim a gente continua e eu te espero na próxima aula de matemática. Lembrando que hoje nós teremos duas lives, porque ontem a gente não fez, ok? Então, beijo e até daqui a pouco.